capítulo 4 da carta aos Filipenses. Vamos ler até o 9, de 1 a 9, né? Portanto, meus irmãos amados e muito saudosos, minha alegria e coroa, sim, amados, permanecei deste modo firmes no... Paulo está falando aos filipenses a respeito do que ele espera e da expectativa que ele tem sobre a vida dos filipenses. Portanto, meus irmãos amados e muito saudosos, minha alegria e coroa, sim, amados, permanecei deste modo firmes no... Então, Paulo está dizendo aos seus amados irmãos de Filipos, né, que permanecessem firmes no Senhor. Esta carta vai nos ajudar a ver como que nós podemos construir dentro da nossa cabeça uma mentalidade cristã, a mente de Cristo, a mente que a Escritura nos ensina a construir. Como construir dentro da nossa cabeça aquilo que a Bíblia chama a mente de Cristo, não é verdade? Então vamos lá. 4. Rogo a Evódia e rogo a Sintique que pensem concordemente no Senhor. Essas duas irmãs estavam em conflito. E Paulo faz um apelo a elas que se entendam, que se tornem concordes no Senhor. É muito importante quando a gente começa a pensar que as maiores decisões da nossa vida não são decisões que nós tomamos pela carne ou que nós tomamos pelas nossas opiniões particulares, mas as opiniões que nós, a construção que nós fazemos a partir da compreensão do Senhor na liderança das nossas vidas. Porque a Bíblia não diz que o Senhor está em nós e nós estamos nele? Quando ele usa a figura da videira, ele diz que ele é a figura, ele é a árvore e nós somos os ramos da árvore. Quem está em mim e eu nele, esse frutifica. Então a ideia é de que nós somos ligados ao Senhor. Então toda a nossa ação deveria passar por esse filtro. O que o Senhor pensa disso? Como é que o Senhor quer que eu haja nessa situação? Qual é a liderança do Senhor para eu ser capacitado a fazer isso? Como é que Ele vai me inspirando para fazer isso? Então, muitas vezes ali podia ser, ó, fale com a Cíntica, com a Evódica, que eles sentem lá, que eles conversam, mas não esqueçam de fazerem as coisas concordemente, ou seja, de acordo com o Senhor. Porque o Senhor estando na liderança, as partes vão se ajustar. Eu gosto muito da figura de um triângulo, tem uma base, tem uma linha que vai se juntar em cima. Esta base aqui, então a Sintique está aqui, a Evódia está aqui e Deus está aqui. Então à medida que a Sintique vai, à medida que Evódia vai, à medida que a Evódia se aproxima, à medida que a Sintique se aproxima, à medida que eles chegam juntos, onde está o Senhor, então aquilo que era separado torna-se uma união. Então, unidos no Senhor, temos possibilidade de construir melhor as nossas ações, as nossas decisões, as nossas atitudes, as nossas escolhas. Por isso que Paulo peço a essas pessoas que se organizem, que pensem concordemente no Senhor. Então, primeira maneira de construir uma mente cristã, segundo a palavra de Deus, é pensar no Senhor. Tudo que formos fazer, levar o Senhor em consideração, levar o ensino do Senhor, a palavra do Senhor em consideração. Está bem assim? Primeiro ponto. Então, para uma mente, segundo a Escritura, ela tem que considerar Deus como a prioridade. Por isso que o Senhor Jesus ensinou, quando você orar, diga assim: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Por isso que ele diz: buscai primeiro o reino de Deus e a sua. E o que é a justiça? É fazer a coisa certa do ponto de vista de Deus. Então é fazer a coisa certa do ponto de vista de Deus. Então, Senhor em primeiro lugar, a justiça, e todas as demais coisas serão
Mas conosco não acontece diferente. Às vezes a gente quer ajeitar todas as demais coisas, e se sobrar um tempinho, a gente ainda vai fazer alguma coisa certa do ponto de vista da ética e tudo mais. Mas buscar o Senhor em primeiro lugar fica para mais tarde. Mas aqui o Senhor, ele coloca na ordem certa. A prioridade é o Senhor, a justiça do Senhor é o meio, e o fim é todas as demais coisas se ajustam debaixo dessa estrutura, né? Eu peço a Evódia e a Sintique que pensem concordemente no Senhor. Próximo aí, vamos. Olha lá. A ti, fiel companheiro de jugo, também peço que as auxilies, pois juntas se esforçaram comigo no Evangelho, também com Clemente e com os demais cooperadores meus, cujos nomes se encontram no livro da vida. Então ele pede alguém que ajude aquelas pessoas a encontrar esta concordância no Senhor. Então, outra lição importante: nossa mente deve ser construída na direção de sermos auxiliadores das pessoas a que encontrem em Cristo a convergência das suas vidas. Ou, por outro lado, que nós tenhamos mentes sensíveis para serem orientadas, aconselhadas e ensinadas. Porque muitas vezes, se a pessoa não diz o que nós queremos ouvir, nós ficamos zangados com ela, chateados com ela. Não é assim? Quando a pessoa não diz o que eu quero ouvir, eu já fico chateado e aborrecido, e provavelmente já vou brigar com a pessoa, porque a pessoa está me dizendo algo que eu não quero ouvir, que eu não gostaria de ouvir, mas às vezes é a disciplina do Senhor. Por isso que é importante a gente ter essa sensibilidade de ver que o Senhor pode estar usando uma outra situação para nos instruir, nos orientar. Então a mente bíblica é uma mente moderada, uma mente que se coloca na possibilidade de ter, através de um irmão, um conselho, uma orientação ou uma instrução que seja procedente de Deus. Daí a razão porque a disciplina inicialmente parece dura, depois é instrumento de louvor. Então, olha, ajude aquelas irmãs a encontrar o caminho da convergência no Senhor. Tenha uma mente sempre disposta a ajudar ou a ser ajudado na trajetória da vida, porque essa mente vai ser abençoada, porque ela vai ser instruída pelo Espírito do Senhor, né? Então, vamos para frente lá, mais um tempo. Ó, alegrai-vos sempre no Senhor. Outra coisa boa é você ter o Senhor como motivação da sua alegria. Muitas vezes nós nos alegramos em situações que nos levam à diversão, a uma situação, a um evento, a um espetáculo, a uma, né? Alguma coisa externa. Mas há um momento quando o Senhor passa a ser o elemento central da nossa vida, o elemento fundamental da nossa vida, e a nossa alegria vem, se origina do Senhor. Sabe por quê? Porque a alegria do Senhor é a nossa força. É isso que diz na Bíblia: a alegria do Senhor é a nossa força. Portanto, alegrai-vos, né? Então, uma mente cristã, uma mente que se molda pela palavra, ela vai saber que alegrar-se no Senhor é gerar uma energia positiva e forte para a sua vida pessoal, para a sua vida emocional, espiritual, social, conjugal, tudo. Então alegrai-vos no Senhor, porque do Senhor, a alegria do Senhor é a nossa força. Então, passa em cima, construindo a mente, está certo? Construindo a mente que a Escritura quer que nós tenhamos para sermos cristãos bem sucedidos no nosso caminhar. Seja a vossa moderação, outra característica da mente orientada pela palavra de Deus, é a moderação, conhecida de todos os homens, perto está o Senhor. Ou seja, sempre o Senhor está no contexto, sempre o Senhor está perto. Uma mente construída segundo a orientação da Escritura nunca se distancia do Senhor, ela está sempre levando o Senhor em consideração. Então, seja a moderação. Daí uma palavra importante: moderação. Todo mundo que é extremado em alguma situação, ele vai estar fora do equilíbrio e da sabedoria. Por quê? Todo extremo é perigoso. Todo extremo é perigoso. Se você vai para um extremo ou vai para outro extremo, é perigoso, porque ele acaba te levando para uma situação de isolamento,
numa posição que desconsidera todo o restante, porque o mundo não acaba porque você está no extremo, o mundo não acaba porque você está no outro extremo, o mundo continua mundo. Então você tem que ter a sensibilidade, ser uma pessoa moderada, saber ser instruído, saber ser aconselhado, e saber instruir ou saber aconselhar. Daí a razão porque você precisa saber ouvir e saber falar. Muitas vezes a gente sabe falar, fala tudo que pensa, tudo que quer, mas não sabe. Muitas vezes a sabedoria não está em falar, a sabedoria está em... Por isso que no batismo do Espírito Santo, os apóstolos falavam na própria língua deles, e cada um ouvia na sua. Então cada um ouvia na sua. Por quê? Porque ouvir o que Deus tem a dizer é mais importante do que você tem a falar. Muitas vezes o que você fala não é a palavra de Deus. Então você tem que ter esse cuidado. Nem muitas vezes também nem é o que você ouve, palavra de Deus. Então tem que saber discernir os espíritos. Discernir, discernimento é muito importante para a gente ter moderação. Não radicalize nada, seja uma pessoa moderada, mas sempre com o Senhor sendo o lastro da sua moderação, sendo a base da sua moderação, para você também não ser uma Maria vai com as outras, que não sabe o que é de manhã, não sabe o que é de tarde, né? Você precisa ter uma convicção clara, mas tem que ser moderado. Jesus tinha convicção clara, mas era ponderado. Um dia chegaram para ele discutindo de quem pertencia aquela moeda que tinha a face lá do governo romano. Ele diz assim, ó, você dá a Roma o que é de Roma, e você dá a Deus o que é... uma resposta moderada, né? Você dá a Deus o que é de Deus e dá para Roma o que é de Roma. Saiba fazer a distinção das coisas. Para isso é preciso ter uma mente moderada, uma atitude moderada. Moderação, diz a Bíblia, que é uma coisa muito boa, e que essa moderação seja conhecida entre todos, e garanta que o Senhor vai estar perto do exercício dessa moderação. Faz sentido para vocês? Então a mente bíblica é uma mente que tem a moderação e a presença do Senhor como base das suas escolhas e das suas decisões, né? Até porque numa moderação você pode ceder, o outro pode ceder, e não tem ninguém aqui tripudiando um sobre o outro, porque foram moderados na busca de uma solução inteligente, sensata, correta, e a graça de Deus vai se manifestando, porque no fim quem é glorificado? Não é o cara moderado, quem é glorificado é o Deus que está perto daquele que exerce a moderação, né? Não andeis ansiosos de coisa alguma. Outra coisa que a mente construída na palavra tem que aprender é que a ansiedade não é uma boa companhia, não é uma boa companheira para você dormir com ela lá, não é. Não vai dormir com ansiedade, você vai ficar cada vez mais apavorado. Aprenda a lidar com a ansiedade. O que é ansiedade? Ansiedade é você viver aceleradamente para chegar a algum determinado lugar, para ter a certeza que chegando ali nada de ruim vai lhe acontecer. Só que você sempre bota o negócio na frente. Então você nunca se contenta com ter chegado ao ponto em que a ansiedade acabou, porque você vai buscar sempre alguma coisa a mais, porque a ansiedade não está do lado de fora do homem, a ansiedade está do lado de dentro. Por isso que a Bíblia diz, não estejais ansiosos, ou seja, você pode decidir estar ansioso, como também pode decidir não estar ansioso, porque está no seu controle, mas você não sabe disso. Então o que é ansiedade? Ansiedade é um medo. O medo é interessante. Quando você tem um objeto concreto, suponha que nós estejamos aqui, aí entra um homem ali com um pitbull amarrado na corrente, o pitbull solta da corrente e vem atacar a gente aqui, uma hipótese, só para criar uma situação. Então aquele cachorro vem em cima de você. Quando ele vem em cima de você, você fica desesperado, não fica? Você, o que vai acontecer? Ele vai me matar, ele vai me morder, ele vai me atacar, ele vai me destruir. Então aquilo gera dentro de mim um medo.
Sabe o que é o medo? É o medo de você ser ameaçado por aquela situação, destruído ou machucado, ou, né? Então é uma ameaça. O medo é uma resposta a uma situação que te aflige, que te ameaça. Mas o medo, ele implica um objeto concreto. É um cachorro que vai me atacar. É uma situação que eu vou viver. A ansiedade é o contrário. É a mesma experiência, mas sem o objeto. Sem o objeto que te ataca. Então você tem a sensação que alguma coisa vai acontecer, mas você não sabe o que é. Tem alguma coisa acontecendo, mas você não sabe o que é. Tem alguma coisa dentro de você que te deixa inquieto e inseguro, mas você não sabe o que é. Isso é ansiedade. Ansiedade é essa, esse receio da vida, esse receio do conjunto, mas sem um objeto concreto. Então a Bíblia diz, isso se origina dentro de você. É a maneira como você vê o mundo ao seu redor, são as ameaças ao seu redor, que às vezes você nem sabe dar nome para elas, mas elas estão impactando o seu coração. Você está inseguro, não é? Você vai andando numa rua que diz que tem muitos assaltos, muita violência, muita coisa. Você não está vendo ninguém, mas você está angustiado. E se aparecer alguém? E se alguém me atacar? E se alguém me roubar? Então você vive ansioso. Numa cidade ou numa comunidade onde tem muita ameaça, que você não sabe de onde vem, você é uma pessoa em constante estado de ansiedade. Porque é insegurança, é medo de algo acontecer que você não possa controlar, que você não possa defender, que vai ameaçar o seu self, a sua vida. Então, a Bíblia diz, não estejais ansiosos por coisa alguma. Aí diz assim, aí ele dá uma solução. Mas em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições, pela oração e pela súplica com ação de graças. Então, substitua a ansiedade por uma entrega da vida e do cuidado ao Senhor. Porque quando você entrega ao Senhor e confia no Senhor, então ele diz assim, ainda que eu andasse pelo vale das sombras da morte, eu não. Mas o vale das sombras da morte não é uma ameaça grande? Não é uma situação de ameaça? Mas por que que ele diz que não temeria? Porque tu estás comigo. É a presença do Senhor, por isso que na construção da mente bíblica, a gente deve sempre ter o Senhor presente, é sempre o Senhor perto, é sempre o Senhor partilhando das nossas escolhas, das nossas decisões, é sempre o Senhor presente como elemento de referência, porque ainda que eu ande pelo vale da morte, eu tenho uma referência importante, o Senhor está comigo. Ele vai comigo, seu cajado me conforta, e ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, eu não vou temer. Por quê? Não é porque eu não tenha medo das ameaças, é porque o Senhor que me protege está comigo. Por isso que a Bíblia diz, a sombra das tuas asas me abrigo até que passem as calamidades existem, mas as asas do Senhor também existem. Assim como a ansiedade é invisível, a presença do Senhor e a força do Senhor também é invisível, mas você pode escolher a força do Senhor ou a ameaça da ansiedade. É uma escolha que o crente tem que fazer, organizando a sua mente para descansar no Senhor. A Bíblia tem tanta referência sobre isso, e nós temos que fazer a escolha. Ou vivemos a ansiedade que nós não conseguimos administrar nem dominar, ou vivemos a espiritualidade que nos dá a segurança de estarmos com o Senhor, qualquer que seja a situação. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, por quê? Porque o derradeiro inimigo é a morte. É quando tudo termina na nossa jornada. Então, mesmo nessa derradeira experiência, ainda eu não temo. Por quê? Não é porque eu sou forte, melhor do que ninguém, é porque o Senhor está comigo, né? A Bíblia diz assim, o Senhor Jesus falando lá em Jerusalém, diz assim, quantas vezes, ó Jerusalém, Jerusalém que matas os profetas, quantas vezes eu quis acolher-te como a galinha junto aos seus pintinhos, mas tu não quiseste. Muitas vezes nós preferimos ficar na esfera da ansiedade do que na esfera da graça. Ah, mas o Senhor está falando isso porque o Senhor não sente, porque o Senhor não vive isso. Graças a Deus, eu acho que eu não vivo mesmo não. E nem quero viver,
eu prefiro ficar na graça, eu prefiro ficar na dependência do Senhor, porque isso me ajuda a enfrentar os momentos difíceis, e todos nós temos momentos difíceis, todos nós vivemos ameaças de toda a natureza, às vezes objetiva e clara, às vezes imaginárias, mas o fato é que nós temos ansiedade, e o texto está dizendo, não deixe a sua cabeça se organizar pela ansiedade, transforme a sua mente numa mente que entende a alegria do Senhor como sua força, e procure construir uma vida que tenha a fé, a presença do Senhor, a base escriturística, como o seu modo de operacionalizar o seu caminho sobre a terra, sabendo que aqui e acolá vai acontecer alguma coisa, sempre acontece uma dificuldade, mas isso não pode ser determinar na sua vida para você viver assim todo o tempo sem parar, você não vai aguentar e você vai entrar em o que chamam os profissionais chamam de burnout, ou seja, pega fogo e se acaba, né? Você explode, né? É complicado, é a estafa, você fica estafado e não vai nem para frente, nem para trás, fica paralisado. É importante que o Senhor esteja no centro da vida, né? Sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições. Então é substituir o sentimento de ameaça, de abandono, por um sentimento de confiança e um sentimento de segurança, né? Então, construa isso na mente, faça a mente ser uma mente bíblica, orientada e construtiva dentro dessa possibilidade, né? Próximo, faltam só 3 versículos, agora só 2 depois desse. A paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o vosso coração e a vossa mente. Então, o que que garante para você a estabilidade no meio da ansiedade? É a paz de Deus, porque você está ansioso, você não tem paz. Então você está ansioso, angustiado, mas quando você ora, diz lá o apóstolo, seja a paz de Deus, que excede, e a paz de Deus que excede todo entendimento, o que ela vai fazer? Ela vai guardar o seu coração e vai guardar a sua. Então é assim que você constrói a mente bíblica, a mente cristã, a mente abençoada pelo Senhor, é fazendo que a mente esteja sendo esta mente em Cristo Jesus, guardada pela paz de Deus que excede todo entendimento. Então é uma paz que vai muito além do que a gente imagina. Então só podemos viver essa paz como? Como nós podemos viver essa paz? Ela é tão maior do que nós, está além do nosso entendimento. Qual é a possibilidade de vivermos essa paz? É pela fé. Pela fé que nós garantimos a possibilidade de experimentar isso. Porque não tem outro jeito, você não consegue tomar um comprimido de fé, você não consegue fazer nada humanamente falando, carnalmente falando, que não seja a entrega da vida aos cuidados do Senhor e a experimentação da paz, desta segurança do Senhor na sua experiência pessoal. E aí a paz de Deus. E olha que não é só a paz de Deus, para isso é se ser efetivo, é a paz com Deus, porque às vezes você está em conflito com Deus, você quer a paz dele, mas não quer acertar com ele, então tem que ter a paz de Deus, e a paz com Deus, tem que estar pacificado com ele, tem que estar articulado com ele, por isso que a Bíblia diz que Deus estava em Cristo, reconciliando o mundo, e pôs em nós a palavra da reconciliação. Então o que que Deus quer? Reconciliar nossa vida com ele, para estarmos em paz com ele. Agora nenhuma condenação há para quem está em Cristo Jesus, porque não vive segundo a carne, mas segundo o Espírito. Essa vida segundo o Espírito, que vai dar esse entendimento, vai guardar nossa mente, vai guardar nosso coração, vai derramar na nossa vida essa paz de Deus, que excede todo entendimento. Você já viu na igreja às vezes, irmão, assim, irmão, quero saudar os irmãos com a paz do Senhor. Então parece uma coisa natural, mas só que ela é uma declaração que muitas vezes não faz parte da experiência espiritual profunda
de viver essa paz de Deus que excede todo entendimento, e desejar ao irmão ou irmã esta paz de Deus que excede o entendimento, para que ela seja não apenas uma declaração teórica, mas seja uma experiência vivida, viver esta experiência da paz de Deus. Outro dia eu vi uma ilustração bonita sobre isso. A ilustração era o seguinte: uma pomba, sabe, pombinha, uma pomba, um pombo, uma pomba, estava um penhasco grande, na beira de um mar tempestuoso, o mar batendo no penhasco, e essa pombinha foi lá numa brecha da pedra e estava lá dormindo, lá tranquilo, e o mar trovando lá embaixo, bam, bam, onda para todo lado, espirra onda para cima, para baixo, e a pombinha lá como se nada tivesse acontecendo. Eu acho que ela estava vivendo em paz, no meio de uma tempestade. Então aquele exemplo me chamou a atenção. Muitas vezes a vida da gente pode estar meio confusa, mas é importante que no meio da confusão toda exista aquela paz de Deus que te dá a bênção do descanso. Porque Jesus disse: vinde a mim todos vós estáis cansados, oprimidos, sobrecarregados, amedrontados, inseguros, né? Eu vos aliviarei. É assim: aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para as vossas almas. Esse aprendizado da Escritura produz um conteúdo mental que pode ser acionado nas horas difíceis, porque é com a mente que nós temos que nós pensamos a vida que nós levamos. Então, arruma a mente. Paulo diz: transformais pela renovação da vossa, para que vocês possam experimentar a vontade de Deus, que é boa, perfeita, agradável, e vamos acrescentar mais, e pacífica, porque a vontade de Deus é a paz de Deus, que excede todo entendimento. Por isso que a Bíblia diz: seja a paz de Deus o árbitro dos vossos corações. Ou seja, quem é que vai dizer se você está certo ou errado? É a paz de Deus que vai derramar. Estou em paz, estou fazendo a coisa certa, do ponto de vista de Deus, estou tranquilo, estou sereno. Por quê? Porque a paz de Deus está me dando essa tranquilidade, porque tudo que eu estou fazendo é coerente com o propósito de Deus. Dá essa paz no coração, né? Tá bom? Faz sentido? Próximo aí, eu acho que é o último agora, não, falta um. Finalmente, irmão, finalmente, ó, tudo que é verdadeiro. Agora vocês vão ver aí como é que tem um conteúdo para você aplicar na sua mente. Ó, tudo que é verdadeiro. Não entre no caminho da mentira, do engano, não. Tudo que é verdadeiro, tudo que é respeitável, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se alguma virtude há, e se algum louvor existe, seja isso que ocupe o vosso pensamento. Olha aí que coisa boa para você construir uma mente inteligente, uma mente espiritual, uma mente coerente, uma mente que vai ser nas mãos de Deus um instrumento poderoso para te ensinar a viver. Viver com a paz de Deus, que excede todo entendimento, sendo o árbitro do seu coração, te dando a bênção de você fazer escolhas sensatas, escolhas boas, tudo, né? E fazendo tudo com moderação, com equilíbrio, com bom senso, com juízo, né? E para terminar o verso 10, 9 aqui, ó: o que também aprendestes, e recebestes, e ouvistes, e vistes em mim, isto praticai, e o Deus da paz seja convosco. Paulo está dizendo assim: ó, eu experimentei isso tudinho aí, eu já vivi isso aí tudinho, isso aí para mim é uma realidade. Então o que vocês viram na minha vida, o que vocês viram, você pode pensar, pode aprender, pode receber, pode ouvir, pode praticar, porque isso que eu ensino para vocês é a construção de uma mente espiritual saudável. Então eu ensinei para vocês hoje a construção de uma mente espiritual saudável, boa, que vai ajudar vocês a administrar a vida nos tempos felizes, nos tempos difíceis, porque no mundo vai ter aflição, mas tenha um bom ânimo. Jesus venceu o mundo com a mente que ele tinha, e ele diz: vocês também podem vencer, porque a mente dele eu dou para vocês, porque ele diz: vocês têm a mente de Cristo. A Bíblia diz que nós temos a mente de Cristo, só precisa desenvolvê-la.
e a Escritura está aí para nos ensinar como fazer. Esse conteúdo deve ser praticado, deve ser exercitado, e a gente deve a cada dia testar isso no coração, no dia a dia da vida. E vocês vão se surpreender como a paz de Deus, que excede todo entendimento, vai guardar o seu coração e a sua mente. Amém? Faz sentido? Então agora vamos orar pedindo a Deus que derrame em nossos corações essa grande, extraordinária bênção. Nós temos aí 15 minutos para avançarmos nesta experiência maravilhosa que é a conquista da paz de Deus, que excede todo entendimento, isso conseguido por uma mentalidade construída a partir dos ensinos da palavra de Deus e a prática desta mesma palavra. Amém?